Boas pessoal, eu sou Edson Anglo Lisboa e vivo na África, em Moçambique. Sejam bem-vindos ao meu canal. E como viram pelo título do vídeo pessoal, hoje vamos fazer um react ou uma comparação de cidades brasileiras versus cidades mexicanas. Esse é o episódio 3 e os outros episódios estarão aqui no card. Não sei qual será o sítio esse ou esse estará a passar aqui. É só vocês curtirem os episódios antes. E se você já gostou do tema, deixe aqui embaixo. Inscreva-se, deixe o seu like e ative o sino das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Demorou? Minhas redes sociais estarão aqui na descrição. Para quem não me segue lá no Instagram, já começa a me seguir agora. E lembrar pessoal que o link da minha vaquinha, primeiro link na descrição, é só você entrar aí, fazer sua doação e ajudar o canal. E vale lembrar pessoal que estou vindo com novidades boas. E sem mais delongas, roda a vinheta. Inscreva-se, deixa um like, deixa um like. Por favor, não põe dislike. Não. Inscreva-se. Boas pessoal, já aqui com o vídeo, dizer que cada vez que o vídeo estiver a passar, eu irei dar minhas ideias e sugestões. E sem mais delongas, bora já ao vídeo. Urban MX. Presenta. Ou apresenta, bem dizer. Urban MX apresenta. Cidades brasileiras versus cidades mexicanas. Essa é a parte 3, pessoal. Nas cidades brasileiras vamos encontrar o São Paulo, Belo Horizonte, Brasília, Porto Alegre, Recife. É só apenas isso. Então já no México vamos encontrar o México City, Guadalajara, Monterrey, Puebla e Tijuana. Não sei qual é a capital do México. Acho que é México City. Então é isso que vocês estão podendo ver aí no vídeo. Então, começando já agora, vamos começar pelo... Aqui diz Round 1. Parece nos... Como dizem nos bonecos, mano. Round 1. aqui vem Recife. Recife fica no Brasil, como todos sabem. É um local legal e da hora, Recife, e recomendo para que vocês possam visitar lá. Deve ser um local muito lindo. E a população do Recife é 4,100 mil habitantes. O seu produto interno bruto está avaliado em 56,744 mil USD, ou por outra, dólar. Isso é comparação entre produto interno bruto, talvez, ou entre cidades. Mas aí vem cidades mexicanas versus cidades brasileiras. É mais ou menos comparação entre cidades. Uau, que local da hora, que local lindo, mano. Um local muito lindo e da hora, pessoal. Muito lindo. E recomendo para que vocês possam visitar o Recife. O Recife vai comparar-se com... Vamos ver aqui qual será a cidade. Qual será a cidade, mano? Qual será a cidade de lá do México? Recife vai ser versus Tijuana. Tijuana que fica lá no México, pessoal. Tijuana, parece Tia Joana, mano. Mas é isso mesmo, Tijuana, pessoal. Uma cidade da hora, muito linda, cidade impressionante. E vale lembrar que em comparação entre Brasil e México, a galera escolhe mais. E esse terceiro episódio, eu acho que vocês estão gostando muito. A população de Tijuana é de 2,200 mil habitantes. Se formos a comparar com o Recife está mais em cima. E o seu produto interno bruto está avaliado em 40 mil dólar. Se formos comparar ao Recife, o Recife está mais em cima. Então logo vamos salientar ou dizer que o produto interno bruto dessa cidade é baixa e a população também é muito baixa comparando ao Recife.
É muito legal também salientar isso, pessoal, para que vocês possam ter este conhecimento. Não sei se aquele número de habitantes do Recife é totalmente ideal ou é o ranking de atualmente, mas é mais ou menos isso que vocês podem ver entre essas duas cidades. A comparação, são cidades da hora, muito legal para vocês poderem visitar. E para quem do Brasil, recomendo também para que possam visitar, e para quem do México também. Aqui vamos já para Round 2, onde vem Porto Alegre, que fica lá no Brasil. Porto Alegre, não sei, vai ser versus o que, pessoal? Vamos ver aqui. Porto Alegre, uma das cidades da hora do lado do Brasil. E mandar salve para todos aqueles que são do Porto Alegre. A população de Porto Alegre está avaliada em 4,3 mil habitantes. O seu produto interno bruto está avaliado em 89,227 mil dólares. Muito, muito, muito dinheiro. E se me derem isso tudo, eu já seria rico. Mil é muito. Então, bora aqui continuar dando continuidade ao vídeo. Uma cidade da hora, muito legal. E vale lembrar que águas do Rio do Brasil são águas mais ou menos escrotas, como todos sabem. Então é mais ou menos isso que se passa aqui neste vídeo. Um local muito lindo e da hora, pessoal. Recomendo para que vocês também possam visitar. Recomendo mesmo. Muito lindo local e da hora, pessoal. Muito lindo mesmo. Esse é Round 2, como nos filmes, pessoal. Como se fosse nos filmes. Versus, essa vai competir com, vamos ver aqui, no México. Uau, que cidade linda. Essa vai competir com Puebla, que fica lá no México. Que fica lá no México, pessoal. Puebla. O nome é muito bizarro e estranho, pessoal, mas é uma cidade da hora, muito linda, admirável. E para quem puder visitar o México também, pode visitar, aproveitar com estes vídeos, pessoal. E a população é de 3,100 mil habitantes. O seu produto interno bruto está avaliado em 55 mil dólares. População comparando é pouco. E o produto interno bruto comparando, acho que é pouco, muito, sei lá, mano. Não consegui notar bem aquele produto interno antigo daquele outro vídeo. Então, bora isso aí, pessoal. Não tem sabão. Uma cidade muito linda e da hora, pessoal. Muito linda e da hora. E a pessoa também teve uma paciência de organizar tudo isso. Muito legal, muito legal. Gostei do vídeo. Está em round como se fosse nos filmes. Round 1, round 2. Uau, que lindo, mano. Isso é onde, pessoal? É México? Que lindo, mano. Muito linda a cidade, pessoal. Muito linda mesmo. E para quem quiser visitar, recomendo aí que vão e visitem também o México, assim como o Brasil. E vamos aqui para Round 3, pessoal. Round 3. No Round 3, Brasil, podemos encontrar o Brasília, Distrito Federal, que é um dos locais mais legais do Brasil e lá onde vivem, entre aspas, os corruptos ou os políticos. Então, bora aqui dar continuidade, pessoal. Não estou a criticar, apenas estou a falar o que sou dito pelos meus inscritos. Brasília é uma das cidades da hora do Brasil e recomendo para que vocês possam visitar. E é uma das cidades muito linda de lá do Brasil. Então, visitem, até nem bem cidade, um estado do Brasil. Então, visitem e será muito legal para que vocês possam conhecer Brasília. Um dos meus maiores sonhos é conhecer. A sua população de Brasília é de 4,6 mil habitantes. O seu produto interno bruto está avaliado em 141,916 mil dólares. Pessoal, muito dinheiro, mas muito dinheiro. 141, mano, se me desse esse dinheiro eu seria rico. Dando continuidade aqui, uau, que lindo. Essas pontes são de Brasília, pessoal. Uau, que lindo, mano. Que lindo.
Em cada ponto que eu estiver a falar, pessoal, deixa aqui nos comentários. Se vocês verem este vídeo até agora, deixem aqui nos comentários que vocês estarão a ajudar o meu canal. Não apenas o meu canal também a crescer, assim como a monetização para ser muito rápido. Então ajudem aí, deem também sugestões para os próximos vídeos. Uau, local da hora, pessoal. Local da hora. Parou aqui, travou. Versus Monterrey, que fica lá no México. Monterrey, tipo, é uma monte e é rei ao mesmo tempo, mano. A sua população é de 4,9 mil dólares. E o seu produto interno bruto está avaliado em 177 mil dólares. Ultrapassando Brasília, pessoal. Muito bizarro, né? É muito bizarro mesmo. Então vamos dar continuidade aí. Um local muito lindo, uau! Muito lindo e legal, pessoal. Recomendo também para que vocês possam visitar o México. É um dos locais muito lindos de lá, de México. Então vão lá e visitem. E será bom também para vocês, para que possam conhecer outros locais. Liga BVB, fica no México, pessoal. BVBVA. Eu nem sabia, pessoal. Muito lindo. E comente aqui nos comentários, pessoal, cada parte do vídeo. Uau, olha esse estádio. Olha essa bandeira mexicana. Cada parte do vídeo, comentem aqui. E opinem, eu quero vossas sugestões, ideias, tudo aqui. Para quem não tiver ideia nem sugestões, então bora aí. Aqui já vamos para o quarto round, que será o round mais perigoso. Ah, no quarto round vamos para Belo Horizonte, que fica lá no Brasil, pessoal. Belo Horizonte é uma das cidades da hora, é muito legal. E salvaguardar ou mandar um salve aí para Marta Lúcia, que é de lá do Belo Horizonte. Quem também for de um dos estados ou das cidades do Brasil, deixa aqui nos comentários. E quem também for do México, deixa aqui nos comentários que eu estarei a mandar salve para vocês. A população de Belo Horizonte é de 5,8 mil habitantes. O seu produto interno bruto está avaliado em 102 mil dólares. Muita grana, mas muita grana mesmo. Acho que é a única cidade, aliás, pessoal, que eu estou a ver que tem produto interno bruto um pouco abaixo brasileira, né? Um pouco abaixo daquilo ou das outras cidades anteriores. Então, bora dar aqui continuidade. Muito legal a cidade, muito legal, pessoal. Recomendo para que vocês possam visitar. É uma das cidades brasileiras da hora. E apesar de eu não conhecer, mas recomendo para que vocês possam visitar, porque as cidades brasileiras são da hora e legais. Uau, que lindo, mano. Muito legal. Essa vai competir com, ou vai fazer comparação com, Guadalajara, que fica lá no México, pessoal. Fica lá no México, é uma das cidades também da hora. É muito linda a cidade, estou a ver pela visão solar. Muito linda, arranha-céus, não tem nada. Mas é uma das cidades muito lindas do lado do México. E recomendo para que vocês possam visitar. E mandar salve também para todos aqueles que são mexicanos. E caso estejam inscritos aqui no meu canal, mandar um salve para vocês. A sua população está avaliada em 5,1 mil pessoas ou mil habitantes. E seu produto interno bruto está avaliado em 125 mil dólares. Comparando com Belo Horizonte, está acima. E a sua população também, comparando com Belo Horizonte, está abaixo. Acho isso, pessoal. Então comente aqui embaixo, comente se é população atual ou antiga, pessoal. Comente aqui, eu quero saber. Dando continuidade ao vídeo. Muito legal a cidade, pessoal. Muito legal. E lembrar, pessoal, que todos os sábados tem live aí. Inscrevam-se, deixem like, ativem sininho para não perder nenhum dos meus vídeos. Nenhuma das minhas informações também, se possível. Tudo eu deixo aqui com vocês. Então vamos dar aqui continuidade ao vídeo. Muito lindo o local, muito lindo e legal. Vamos para round 5, pessoal. Round 5. Último, acho que é o último round. Ah, São Paulo, mano. Essa vai sujar tudo e vai ficar feio.
vai ficar muito feio, pessoal, muito feio mesmo. Porque São Paulo é uma das cidades mais belas do mundo, pessoal. Uma das cidades mais desenvolvidas do mundo, pessoal. Estão a imaginar o que é isso, apesar de lá não ter muitas praias. Não sei se é isso, mas muita gente diz que lá não tem muitas praias. Se for isso, deixa aqui nos comentários e eu também irei relembrar alguma coisa, pessoal. Mas vamos aqui conhecer o São Paulo. Muito linda e da hora, hoje essa tela noturna. São Paulo é uma das melhores cidades brasileiras que eu já vi na minha vida, além do Rio de Janeiro também. Mas São Paulo é uma das melhores cidades do Brasil. Olha essa ponte, olha aquele prédio que eu sonho tanto em visitar, pessoal. Isso tudo eu já sonhei tanto em visitar. A sua população está avaliada em 22,100 mil habitantes. O seu produto interno bruto, pessoal, vejam isso. 650 mil dólares. Muita grana, mas muita grana mesmo. E comparando tudo isso, significa que o Brasil tem trilhão, pessoal, trilhão, e é muito, muito mesmo. Embora aqui dar continuidade. Muito, muito linda São Paulo. Não tenho palavras contra São Paulo. É uma das melhores cidades brasileiras que eu já vi na minha, que eu já vi nos meus vídeos. E uma das melhores cidades do Brasil que eu sonho tanto em querer visitar. Então é mais ou menos isso. E se vocês também curtirem, vai ser versus. Vamos ver, vai comparar com que cidade aqui. Vai ser México City. Então logo podemos afirmar que a capital do México é México City. Só podemos afirmar isso. Bora aqui dar continuidade ao vídeo. Um local muito lindo, da hora, pessoal. Muito lindo mesmo. E da hora. E espero que vocês gostem do vídeo. Usufruam, inscrevam-se no canal. Deixem vosso like. Ativem o sininho. É um local da hora, o México. Vocês também, se quiserem visitar, vão lá, visitam. São locais da hora e muito belos. A população está avaliada em 23 mil habitantes, ultrapassando São Paulo. E o seu produto interno bruto está avaliado em 610 mil dólares. Será que não ultrapassou São Paulo? Produto interno bruto não ultrapassou, mas população sim ultrapassou. Então isso quer dizer que Brasil é um dos países também mais habitados do mundo, pessoal, além do México. Muito linda a cidade, muito linda, respeito muito, muito linda mesmo a cidade. E para quem quiser visitar aí, é só ir visitar. Recomendo para que vocês visitem o México, assim como o Brasil. São todas cidades da hora e muito legal as cidades, pessoal. Então é só vocês se inscreverem aqui no canal e visitarem também esses locais. E mais ou menos isso, pessoal, mais ou menos isso. Vão visitar os locais, que será muito legal para vocês. Conhecer também outros países, conhecer outros gringos, que será coisas da hora, pessoal. Então é só vocês se inscreverem aí, deixarem like, opinarem o que acharam deste vídeo de hoje e darem sugestões para os próximos vídeos. Apenas isso, pessoal. Se inscrevam no canal, deem sugestões, cidades da hora que acabamos de conhecer agora, Então é só vocês irem ver também os vídeos nos outros canais. E aí, pessoal, este foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, inscrevam-se, deixem like e ativem o sino das notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Isso é tudo, pessoal. Valeu, fiquem com Deus e façam doações na minha vaquinha. Tchau. Inscreva-se, deixa um like. Por favor, não põe dislike. Não. Inscreva-se.